Fala rapaziada, tamo junto aí para mais um vídeo Pegando carona nesse tropeço Que o Corinthians teve aí contra o Havaí Essa rodada trazia dois jogos do, Dos times que eu acredito que vão Brigar aí pelo campeonato Os dois jogos mais fáceis eram Do Corinthians e do Palmeiras né? Do Palmeiras eu acho que ainda é mais, mais fácil Porque é dentro de casa né? Então o Corinthians precisou sair para pegar o Havaí E acabou empatando né? Tava perdendo até uns 30 e pouco do segundo tempo Conseguiu um empate O Palmeiras pegou o Havaí o Flamengo está pegando o São Paulo no Morumbi, nesse momento está ganhando. O São Paulo dá uma equilibrada no jogo, mas é, segue atrás do placar. Um empate aqui já seria um bom negócio. Né? E o Atlético Mineiro recebe o Atlético Paranaense também. Imagino que seja um jogo um pouco imprevisível, porque os dois times têm compromisso pela Libertadores né? e os dois vão jogar fora de casa. O Atlético vem pegar o Palmeiras e o Atlético Paranaense vai pegar o Estudiantes na Argentina. Então era uma rodada imprevisível justamente pelos compromissos do meio de semana. O próprio Flamengo e São Paulo têm compromissos também. Né? É, pintou esse tropeço do Corinthians, pode ser que pintem tropeços aí dessas duas outras equipes também: é, Flamengo e Atlético. Vamos, vamos observar na, na próxima rodada. Mas o fato é que assim, é, mesmo que o Flamengo esteja ganhando hoje, se o Palmeiras fizer a sua parte contra o, o Goiás, o Palmeiras continua a uma distância considerável do Flamengo. A boa notícia é que a gente pode abrir uma distância bem legal do Corinthians. Né? Hoje o Corinthians está com 39 pontos e o Palmeiras 42. Se nós fizermos nossa lição de casa, a gente vai a 45, ou seja, fica 6 pontos do Corinthians. Já é uma ótima vantagem, pensando que o próximo jogo do Campeonato Brasileiro, né, depois de enfrentar o Atlético Mineiro, é justamente contra o Corinthians e é na casa dos caras. Né? Onde você é, pode esperar de repente um empate e até avaliar como um bom resultado. Então, para o Palmeiras amanhã. É vital aproveitar esse tropeço, principalmente do Corinthians. Né? Flamengo e Atlético Mineiro, se tropeçarem, melhor ainda. Mas eu acho que a, a parada já está muito boa. Né? Esse tropeço do Corinthians eu achei que foi até um pouco inesperado. Eu esperava um time mais ou menos mesclado ali. Foi um pouco o que o Victor Pereira fez. É, o Corinthians não estava jogando legal, mas depois que tomou o gol, melhorou muito na partida, chegou a fazer um gol impedido. É, podia ter feito dois, podia ter virado o jogo, então foi um lucro do caramba esse empate do Havaí. É muito bom para a continuidade do Palmeiras no Campeonato Brasileiro desde que façamos nossa parte. E vamos combinar, rapaziada, por mais que o Abel coloque um time misto, aí não dá para a gente perder ponto de novo contra o Goiás, principalmente dentro do Allianz Parque. Né? Então eu sinceramente espero. Uma vitória amanhã, a gente vai fazer aí um, um, um pré-jogo e tudo mais, falar um pouquinho antes do jogo acontecer, porque isso não zica porra nenhuma. E tamo junto, né, velho? Foi um, um bom resultado, vamos continuar de olho aí nesses jogos do Campeonato Brasileiro entre hoje e amanhã. É, por que eu não coloco os outros times aqui na briga? Fluminense, Atlético, Paranaense Internacional. É, eu acho que são bons times, estão fazendo um bom campeonato, mas acho que brigam mais por G4. O título mesmo, eu acredito que Flamengo e Atlético se recuperam. Palmeiras está na briga. O Corinthians eu acho que vai depender da, da, da questão das Copas. Na Copa do Brasil, Copa Libertadores, eu acho que vai dizer um pouco o que vai ser também o resto do ano do Corinthians. Mas por enquanto é o time que está mais próximo da gente. É isso, quero saber a sua opinião aí. É, tamo junto, um abraço, valeu e fui!